Quatre men. Allez, vas-y, on y va. La musique, vive la fête. Eu tô teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu tô teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar? É fim do mês e eu tô teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu tô teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar? Eu preciso de dinheiro para as minhas contas pagar. Mal chega o carteiro, mal chega o carteiro, começo logo a pensar. Mal venho ordenado, ele foge-me da mão. Fico todo chateado, fico todo chateado. Peço aumento ao patrão. É fim do mês e eu estou teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu estou teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar? É fim do mês e eu estou teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu estou teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar? Pedi ao meu vizinho para algo me emprestar. Pobre dele, coitadinho, também anda a procurar. Todos procuram o mesmo, onde isto vai parar? Nem pompom, nem poturresmo, nem pompom, nem poturresmo. Ele se vai esticar. É fim do mês e eu estou teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu estou teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar? É fim do mês e eu estou teso outra vez. É fim do mês e eu tenho contas para pagar. É fim do mês e eu estou teso outra vez. Mal chega o fim do mês, para onde me vou virar?